Bom, vou mostrar aqui agora para você diversas formas de fazer menu. Aí, a primeira delas vai ser com o botão de navegação. Vamos lá. Clica aqui, ó. Vamos logo configurar a screen. Clica aqui na screen e vamos colocar tudo para o centro. Vou tirar o título. Deixar o título invisível. É só isso. Já que é só para teste, vou adicionar aqui, ó. Vem aqui, ó, na User Interface. Arrasta o botão de navegação para cá, ó. E aqui na screen, vamos ver aqui, ó, o alinhamento vertical. Bota aqui, ó, button. Pronto. Feito isso, vamos lá para os blocos, para poder configurar essa parte aqui de baixo, onde tem o home. Então, vamos inserir outros tipos de ícones e outro nome. Então, vamos lá, vem aqui para o bloco. E a primeira coisa que devemos fazer é vir aqui na screen e clicar ó, quando a screen for inicializada, o que que irá acontecer? Vamos clicar aqui no botão e vamos adicionar outros tipos de ícones. Então vamos lá, ó, clica nesse bloco e arrasta para cá. E agora vamos completar aqui com o ID, o título e a imagem que queremos, que no caso essa imagem aqui é o ícone. Então vamos lá. Para adicionar o ID, vem aqui, em matemática. Clica aqui, ó. Esse daqui vai ser o ID 1. ID 1 o quê? Que é a primeira casinha daqui, ó. Vai ser o primeiro ícone. Aí, dois ícones. O segundo ícone e terceiro ícone. E assim sucessivamente. Então, vamos lá. Qual vai ser o título? Vamos adicionar aqui um título. O primeiro título vamos colocar para início. E qual vai ser a imagem? A imagem vai ser um bloco vazio. Aí vocês vão vir aqui, ó, em Assets e vão fazer o upload do ícone. No caso, vocês vão ter que vir, você vai ter que vir aqui, ó, no Material Design. Coloca aqui, ó, material.io e logo aqui você terá todos os ícones para baixar. Então, escolhe o ícone da sua preferência, ó, por exemplo. Peguei esse daqui, ó, vem aqui em Select Icon e seleciona o ícone que você quiser. Tanto aqui, ó, o tamanho como a cor. Então, depois só é vir aqui em PNG, ele vai abrir um arquivo zipado e você vai lá e descompacta e pega só a imagem. Então vem aqui, faz o upload, procura lá onde está a sua imagem e coloca, arrasta para cá. Então vamos lá, vou aqui no meu, já tenho, já baixei já alguns. Vamos colocar aqui um no tamanho 18, 24. Então vamos vir aqui, ó, no carne, seleciona. Fazer o upload agora de outro. Aqui. E agora o upload do último. Pronto. Feito isso, tu vai vir aqui, ó, copiar o ícone. Copia o ícone. Vem aqui, ó, e cola aqui dentro. Pronto. Agora vamos duplicar esse aqui para fazer o terceiro ícone. Vamos fazer três. Então vem aqui, ó, só muda o ID para dois. O outro para três.
Esse D aqui, depois ele vai servir para que a gente dê funcionalidade a cada botão desse. Então, vamos colocar o segundo aqui e vou botar um menu chamado config. E aqui eu vou botar perfil. Pronto. Agora vamos só trocar os ícones. Esse daqui. Esses ícones que eu tô colocando não tem nada a ver com o nome, mas é só para vocês terem noção de mais ou menos como fazer o menu. Então, e aqui, ó, nesse outro eu vou colocar esse daqui. Só que no caso ele tá cortado aqui, ó. Vai dar errado lá. Então deixa eu ver como é o nome. Esse ícone aqui é qual? Deixa eu colocar aqui. Esse. É, deixa eu. Pronto. Feito isso, agora vamos configurar para dar funcionalidade ao clique. Então, para isso, vamos clicar aqui no botão de navegação. E quando o item for selecionado, então, o que que irá acontecer? Vamos aqui no if. Vamos aqui no if. Então, quando? Qual botão for selecionado? Não vamos pelo título, vamos pelo ID. Quando o ID for igual a 1, o que irá acontecer? Vamos aqui adicionar um notify só para poder não precisar estar colocando outros layouts. Então vem aqui, ó. Adiciona ele. Vem aqui em bloco. Então, ó. Quando o ID for igual a 1, então o que que irá acontecer? Vamos exibir uma imagem ou um alerta. Então, ó. Então, o 1 corresponde ao quê? Ao início. Então, vai para a tela de início. E aqui, ó, vem aqui na configuraçãozinha aqui, ó, e adiciona mais um bloco e mais outro bloco. Aí, só é copiar aqui, ó. Então, aqui só é copiar e trazer para cá. E agora, só mudo o ID para 2. Então, quando clicar no 2, o que que irá acontecer? Ele irá para a tela de configuração. Então, ó, config. E o terceiro é o perfil. Então, vamos lá, quando clicar no ID 3. Quando clicar aqui, ó, no ID 3, ele irá para tela de perfil. Pronto, só isso. Lembrando que você também pode fazer pelo título. Aqui, ó, quando você vai colocar o get título, e quando o título corresponder a perfil, por exemplo, ele irá para a tela de perfil. E nisso você pode colocar também aqui outra screen para poder abrir outra screen. Basta adicionar lá e configurar aqui, ó, embaixo. Então é isso, vamos lá testar. Pronto, está aqui o aplicativo, o emulador. E aqui embaixo, ó, tá o menu. Quando eu clico aqui, ó, no config, peraí. Quando eu clico aqui, ó, no config, ele aparece aqui uma notificaçãozinha com o nome config. Clica no perfil, aparece também, ó, e no início também aparece o nome início. Então, mesma coisa seria se você fosse trocar de layout. Então esse layout aqui ele vai servir mais na frente para a gente colocar na nossa aplicação final, onde será construído um aplicativo maior, onde colocaremos todos esses componentes que estamos aprendendo aos poucos, ok?